Vamos ver o que que a mamãe tá fazendo aqui. O que tá fazendo, mãe? Botando uma cebola. Vamos ajudar a mamãe? Vamos. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Fubá, teu lugar não é aqui dentro. Dá oi, pessoal. Ai! Dá oi. O que, que nós vamos fazer? Hã? Fubá, vai pra rua. Vai, Fubá. Oi, gente. Fubá. Vai com o Fubá pra rua, neném. Vai com o Fubá. Vamos plantar então uma cebola aí, pessoal. No vídeo anterior aí, vocês viram o Maico aí. Foi lá na cidade, ele é a Agatha, né, filha? Uhum. Levanta, vem cá. Ai. Foram lá na cidade, pegar os envios, né? Uhum. E aproveitar e trazer uma cebola pra nós. Vamos plantar então. A horta tá largada. Mas eu vim antes aí, já fiz os canteirinhos pra nós plantar cebola que o Maico trouxe. E mais umas mudinhas que tem lá. E vieram me ajudar aí, né? Brian, tu veio ajudar a mamãe? Hã? Olha aqui, veio ajudar a mamãe? Tu também veio ajudar? Uhum. Então vamos? Você traca? Fazer o quê? Aqui, ó, cebola, ó. Tem que ir tirando um por um e plantando assim que a mamãe fez, ó. Segura aqui com a mãe. Tá. Ó. Brian, aqui não, nenê. Lá, ó. Lá que a mamãe falou. Lá. Pode ir, ó. Ó as formigas aí, ó. Ó as formigas. Ó. Tirando um por um, que eles vêm bastante, né? Uhum. Umas vêm bonita, ó. Outras vêm, vai ficar menor, né? Mas não quer dizer. Ali plantando assim, ó. Ó, lá, ó, que a mamãe falou. Aqui não, aqui nós vamos plantar, ó, a cebola. Vamos plantar a cebola aqui? É, ó. Tá, filha, ó. Um pouquinho. Tá. Tu já plantou? Não te lembro. Não. Sim. Tu plantou lá, ó, aquela vez. É? E vamos separando e vamos plantando um pouquinho longinho do outro, ó. Tá? Tá. Vai lá. Ai. Vamos ver se vai caber tudo aqui, né? Nossa, mas tem muito. Tem 300 mudas, teu pai falou. Sim. Pega aí, ó. Faz um buraquinho. Ah, não muito fundo? É, mais ou menos assim. Bota lá dentro. Fecha. O que que tu vai fazer aí? Hã? O que tu vai fazer? Isso é cinza, para botar aqui depois. Ah? É, vamos botar aqui depois. O que tava fazendo antes? O quê? Tava soprando, né? Assopra. Ó, tem um gavião aí, ó, por aí. Não, fubá. Aqui, ó. Tem mais umas mudinhas. Essa aqui é cebolinha. Salsinha, o Maico também trouxe. Beterraba e rúcula. Mas aqui já andei plantando umas, olha, as galinhas estão vindo pinicar. Tem que dar um jeito essas galinhas aí. Aqui umas rúculas, a única coisa que elas não vêm mexer nas rúculas, ó. E já comi um pouco. E o único pé sobrou desse aqui, já estão vindo pinicar também, ó. Então vamos plantar. Fubá, vai. Vai. E aí, filha? Tô indo. Tá indo? Mas não é pra ir, é pra plantar? Tinha que ter amarrado os bibelos, né? Uhum. Isso aí. E
podia poder plantar um pouquinho mais perto. Mas tá bom. Tem bastante lugar, né, filha? Só arrumar e plantar, né? Uhum. Coisa mais linda. Então vamos botar ali e a mamãe vai te ajudar, né? Vai. Trouxe o tripé? Acho que sim. Mas vai lá buscar então. Aí não, filho. Filho. Brian, aqui, ó. Nenê. Nenê, aqui não pode. Ó. Aqui não, senão a mamãe vai pegar. Tá? É aqui, ó. Aqui, ó. Ó. Vem. Vem, gira. Faz aqui teu buraco. Faz ali teu buraco. Ó, não. Não pode jogar pedra aqui. Nós estamos plantando. Lá, mamãe falou lá. Lá, ó. Lá, nenê. Lá, mamãe falou lá. Mamãe vai pegar de ti isso aí. Caiu? Caiu? Faz aí pra mãe pra nós plantar. Opa! Faz aí pra mãe pra nós plantar. Lá. Ó. Faz lá. Faz lá. Canteirinho pra nós plantar. Ó, filha, ó. Comecei aqui, ó. Então tem que seguir assim, tá? Planta aqui. O que tu tinha perguntado? Quantos que vocês pegam as multinhas? Agora o pai pegou 300, né? Dá pra pegar mais. É bom pegar mais 600, né? Mais, tá? Pra vó levar, outro alguém levar, né? Sempre ter sobrando aí. É bom ter que sobra do que falte. E a gente usa bastante cebola ainda. Espero que as galinhas não venham aqui fuçar aqui, senão eu sou obrigada a comer um por dia. Né? Uhum. E tu gosta de galinha caipira? Gosto. E tu vem pra cá? Aventureiro. Bulé. Hã? Bi. O que que tem lá? Bulé. É, tem aranha lá, tem que cuidar. Tem cobra. Não pode ir lá. Não, bota. Tá de bota, mas não é pra ir lá. Ó, a aranha lá, ó. Não é pra ir lá. Vem. Chaves. Vem. Deu uns dias de chuva, né, filha? Deu. Agora esfriou, né? Então tudo, todo mundo chupando cano. Até eu tô meio gripada. Tá friozinho, né? Coitadinho de ti, tem que sair cedo pra ir pro colégio, né? É, hoje não queria ter ido, mas fui. Mas os dias de chuva tu não vai. É, né? Que a avó não desce aí, daí tu vai ter que ser obrigada aí. Mas é assim. E o teu pai também, quando era pequenininho, a gente ia pro colégio. Chovendo, não chovendo.
É. E ainda tu pega a van aqui na frente da porta, aqui quase. Ah, aqui perto da porta. Tem que caminhar só um pouquinho. Caminha só um pouquinho e entra pra dentro da van aí. Nós que teu pai morava lá nos Cafundó do Judas lá. Cafundó. E a mãe morava na cidade lá, tinha que ir a pé. Ah, é verdade. Eu nasci lá. É, tu nasceu em Novo Hamburgo. Eu tinha que ir a pé todo dia. É, mas era pertinho também. A mãe tinha que caminhar daqui lá no Ico, pra ir pro colégio, sabia? Uhum. É? Cruzes. Muito longe. É, e tinha que ir, chovendo, não chovendo. Claro que quando tava chovendo, aquela chuva, né? Chegava na hora? Ah, sim, a mãe ia ligeira, tinha que levantava um pouquinho antes e ia, né? Que hora tu acordava? Ah, eu não lembro. Mas não era tão cedo que nem tu vai aqui. O que tá fazendo, né? Vaca. Ó. Fica faceiro quando vem pra rua, né? Né, filha? Aham. Parece que é outro Braia. Ele gosta de vir pra rua. Tinha que plantar tomate, umas coisas aradas aí, né? Já estamos aqui no final já. Vai sobrar ainda. Tem outro canteirinho ali que a mãe fez. Pois é, mas vai sobrar ainda. Vai sobrar o quê? Muda de cebola, tu acha? É. A gente vai ter que fazer outro canteiro. Será que tem mais na sacola? Acho que tem mais um na sacola. E disse que era pouco ainda. Mas é pouco. Tem que fazer mais. O lugar tem pra plantar, ó. Cheio de mato aí, ó. Tem que tirar. Né? Ah. Ó essa pedra aí. Olha a pedra. E aí, já plantou os teus? Já plantou? Não, nenê. Ó, aqui não pode vir, tá? Aqui não pode. Não pode pisar aqui. Esmagou toda a cebola, ó. Esmagou a cebola. Ah, esmagou. Olha lá, ó. Lá, ó. A lua lá, ó. Que é aquilo lá? Que é? A lua? A lua. Fala, lua. Não sabe? Hã? Hein? Que é aquilo lá? Hã? Que é aquilo lá? É lua. Olha lá, a lua, ó. É? Manda beijo, pessoal. Ai, que gostoso. Que é isso aí? Mato? É mato? Acabou, filha? Meu Deus. É, tem mais um tanto aqui, ó. Eu falei. Tem que fazer outro canteirinho. Fazer mais pra lá, sim. Mas vamos plantar só isso aí hoje. Amanhã a gente continua? Sim. Meu Deus do céu. Não pode pisar aí. Ai. Hã? Ai. A lua. Hã? A lua. Tem que botar uma placa ali. Aí não sabe. Olha lá os pipi, ó. Ó as galinhas lá, ó. Aham, árvore. Então vamos plantar, né, filha? Deixar o pessoal olhando aí um pouquinho. Ah, a lua. Ah, a lua. Ó a mingau lá, ó. Cadê a mingau? Vem.
Acho que o papai não contou, pessoal, né, amor? Né, filha? O quê? O quê? O quê? Que a mingau tá esperando? Gatinho. Gatinho. Vamos ver. Mingau. Mingau. O que tá comendo, mingau? Eita aqui. Aqui, ó. Baligona dela já. Mingau. A mingau. Ai, mingau. Tem bebê aqui, ó. Olha aqui, que baligona. Ó, que baligona, ó. Tem bebê aí, ó. Ué? Tu não tem vergonha? Hein? Tu não tem vergonha? Vamos plantar aqui, então. Vem ajudar a mamãe. Hã? Vai ajudar? Dá pra pisar aqui em cima. Aqui, ó. Vem cá, vamos plantar um. Fica aqui. Ó. Vamos plantar um. Agora tá perto demais, filha. Ó. Só agora que eu fiz tudo isso que tu fala. Ó, pega. Planta aqui. Aqui. Bota ali. Tu falou que não pega. Bota. Né? Não, mas muito perto é ruim de limpar. Isso. Ei, tá. Agora tampa. Vou fazer mais afastado. Ó, de novo. Bota ali. Agora puxa a terra. Puxa a terra assim, ó. Isso. Ei. Tá mais? Tá. Aqui. Bota. Puxa até. Puxa até. Aqui, ó. Aqui. Ó, assim, ó. Ai, aqui tem uma pedra. Você tem que arrancar, fica um pouquinho. Ah, ou é só a terra mesmo? Que tá tem. Nossa. Ai, o pé não foi deixado. Ó, pessoal. Plantemos aí. Esses dois canteirinhos que eu fiz. Achei que ia dar, mas pelo jeito não, ó. Acho que eu vou plantar por aqui mesmo. Vamos ver, ou faço mais um canteiro um pouquinho para lá amanhã. Mas agora eu vou plantar esses aqui. A cebolinha, a salsinha, como é que eu trouxe? Né, nenê? Hã? Hein? O que, que é esse aqui? Hã? O que foi? Opa! Faceiro, né? Hã? Não. Não tá faceiro? Vem cá. Vem cá conversar com o pessoal. Vem cá. Vem conversar com o pessoal. Ai. Tá faceiro ou não? Hein? Tá faceiro? Hã? Olha aqui, tu comeu o chocolate? Hã? Comeu o chocolate? Aham. Tava gostoso? Olha aqui. Vem cá. O Chaves. Chaves. Que foi? Hã? Ó, o Bai entrou lá de novo, ó. Lá o Bai entrou de novo, ó. E vai por cima das coisas. Tá nem aí, né? Lá tá vindo a Agatha de novo. Vai, fubá. Fecha, fecha o portão, filho. Agora vamos plantar aqui, ó, filha. As cebolinhas. Já plantou lá? O que tu acha? Plantar aqui? Ou pra lá? Vamos plantar aqui. Vamos plantar aqui?
Então vamos plantar, depois a gente volta com o vídeo, né? Que tá ficando muito longo, né? Sim. Vamos deixar tocando ali daí. Depois o pai acelera um pouquinho. Né? Ô, cabeçudo. Acho que essa cebola aí, mas vai ter que fazer outro canteiro. Ou plantar aí mesmo, o que tu acha, né? Vou plantar ali. Vamos plantar aqui, ó. Pega aqui, ó, isso aqui. Não sobrou tanto assim. O quê? Isso aqui. Isso é a cebolinha? Ah, tá. Nenê, não pode subir aqui, tá? Conversa, pessoal. Aê! Não bota a mão. Senão o pessoal não consegue te enxergar. Não bota a mão. Olha aqui, ó, tu. Olha tu aí, ó. Grava a mana lá, então. Assim, ó. Segura assim. Grava a mana. Vamos ali do outro lado. Conversa com a mana. Ó, segura, mostra a mana, ó. Ah. Conversa, mana. Conversar sobre o quê? Como é que tu tá? Tô bem. Fala com a mana. Ai. Faz perguntas aí, Braia. Ai. Que... Não, pode pisar ali em cima. Que... É? Porque... E a mingau? Mostra a mingau. Ai, mostra a mingau aqui. Aqui, Nenê? A mingau? Cadê a mingau? Ai. Pega a câmera. O que tá fazendo? Entrou até. Tá sentando em cima das rúculas aí, ó. É, eu perguntei se eu podia vir aqui, né? Ó. É que aqui não parece que não tem nada. Não bota a mão aí. Vai lá mostrar a mingau. Cuida pra não cair. Mostra a mingau lá. Tem que erguer assim, ó. Tá? É, senão tu vai tontear o pessoal. Ai. Ai. Mingau. Mingau. Deu. O que tu tá fazendo aí? Hein? Pisando nas coisas, nos morangos ainda. Que sapequice, né? O que tá fazendo aí, Nenê? Não pode, menino. Não pode, Nenê. Vem. Tá pisando nos morangos. Vem. Não quer descer. Não pode. Tchau, Nenê. Tchau. Opa! Ó, vem. Tem que vir, então. Não pode pisar nos morangos. Vamos? Quer saber se o pai comprou bastante rúcula, né? Vem, Nenê. Só que as galinhas não estão comendo mesmo. Quero ver agora que eu falei que as galinhas estão comendo. De amanhã a gente vem aí e comeram tudo, né? O que que teu irmão tá fazendo lá? Pisando nos morangos. Bagunça, né? E eu já plantei as beterrabas aqui. A cebolinha, as cebolinhas. É salsinha ou o que que é, mãe? Essa aqui é cebolinha, salsinha a mamãe plantou lá, ó. Ah, tá. Olha lá, ó, o que aconteceu lá? Meu Deus. O que que houve com o deles? Caiu. Levanta.
Levanta. Eu falei pra não pisar aí. Opa. Vem. Vamos lá. Dá uma. Hã? É teimoso, né? E nós vamos plantar as alfaces. Será que tá ficando muito perto? Sim, eu acho que não, né? Não. Oi, o que foi? Ah, eu gosto de alface. Gosto de alface? Uhum. Ih, minha filha, as galinhas vão comer tudo, minha filha. Eu quero comer um cada dia. Vamos comer, né? Começar amanhã. Se vir pinicar aí, já vai pra panela. Mas elas pulam a cerca? Elas pulam, tem que cortar as abelhas. Vem! Vem cá ajudar a mamãe, vem! Vem, levanta! Levanta, senão não vai ter moranguinho pra comer daí. Tu fica pisando. É, vamos. Vem ajudar a mamãe aqui. Vamos ajudar a mamãe. Vamos ajudar a mamãe. Vou botar um aqui. Ó. Isso aí. Agora ficou só a cebola pra plantar. Acho que vamos plantar amanhã, né? Tá ficando tarde, né? Aham, uhum, tá ficando escuro. Tão escuro não, né? Ai. Vem cá. Mas tá ficando tarde já. Tá ficando tarde, tá ficando frio. Uhum. Né? A mãe só vai... Ó, ficou mais um aqui. A mãe só vai aguar agora. Vai o quê? Aguar. Ah, passar água. Pegar o galão, jogar uma água aí. E é isso aí, né? Uhum. Isso aí? É. O que houve aqui? Ai, machuquei. Toda hora se machucando, né? Ah, o que tá fazendo? Olha lá, ó. Ó a arte. O que tá fazendo? Ó, vamos dar tchau pro pessoal. Vamos dar tchau pro pessoal? Hã? Dá tchau, pessoal. Levanta. Ó, joinha. Pé joinha. Beijo. Tchau. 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 Ó, a mão tudo suja, coçando os olhos. Vamos ficando por aqui, né, filha? Sim. Se vocês gostaram do vídeo aí, deixam uma curtida, um comentário, né, filha? Sim. E se não é inscrito no canal, já se inscreve. Né? Sim. E se olhou o vídeo até aqui? Comenta. Brian. Brian? Brian fazendo bagunça, pisando os moranguinhos lá, ó. É. Obrigado por assistir até aqui, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Que foi? Meu Deus do céu. Olha a cor da tua mão. Seu boot. O boot. Ó o boot. Cadê o boot? Cadê o boot? Tá aqui, ó. Ó, o boot. Não? Ai. Vamos tomar banho? Hein? Vamos tomar banho?